música lenta. Vou dormir. Outra música que eu quero também oferecer aqui essa música. As duas mulheres da minha vida. Minha esposa Suzana e minha filha Maria Clara. Essa pessoa aqui. Thank you.
cantar. Pelo amor que está em ti, dá pra ser melhor, não é? Dias melhores. Dias melhores.